agora a nossa dica do livro. Minha dica do livro é o livro A Cidade do Sol. O livro A Cidade do Sol conta a história de duas mulheres afegãs que viviam realidades distintas no cotidiano. Mas essas mulheres foram unidas por um único desejo. O desejo de vencer o ódio, o sofrimento, a opressão e também a busca pela felicidade. É uma ótima dica para esse mês de março. Boa leitura! Confira agora as nossas vagas de estágio. A Edio Azevedo e Advogados Associados contrata estagiário para atuar na área de Direito Civil e Direito Tributário. O candidato deverá estar cursando a partir do 7º período do curso de Direito e que tenha de preferência a carteira da OAB. Os interessados devem enviar o currículo para anaraquel@ea.adv.br. O Mundo Uni de hoje fica por aqui, mas semana que vem eu volto com muito mais novidades para vocês. Agora fique com algumas imagens da recepção dos calouros e um recado da nossa vice-reitora. Tchau! Alegria receber os nossos alunos de volta, os nossos professores de volta para mais um semestre. Eu acho que a gente tem uma alegria muito grande de trabalhar numa instituição em que a vida de fato recomeça a cada 6 meses, mas ela recomeça trazendo um aprendizado enorme dos 6 meses anteriores, do ano anterior, dos nossos 50 anos passados. Então, a gente recebe novas turmas, a gente recebe os nossos veteranos e a alegria das pessoas que estão entrando com a expectativa de transformar suas vidas na instituição, a alegria das pessoas que estão aqui na sua última etapa antes da formatura e entrando no mercado de trabalho. Enfim, eu acho que é essa diversidade é que faz da universidade um lugar único, um lugar ímpar, um lugar em que as pessoas começam os sonhos quando elas entram na universidade e o momento em que elas renovam esses sonhos, que é o momento em que elas saem da universidade. Embora hoje a gente não fala que as pessoas saem da universidade, né? A gente entende que a educação é um processo continuado. Então elas simplesmente passam para um outro estágio. Então a todos os nossos alunos, aqueles que estão vindo pela primeira vez, aqueles que estão saindo dos cursos de graduação para um processo depois de educação continuada, um aprender fazendo na profissão, o nosso bem-vindo, o nosso desejo que esse semestre seja um semestre extraordinário e não tenham dúvidas que vocês vão encontrar aqui professores extremamente capacitados e dedicados a esse processo de cultivar sonhos. Vocês vão encontrar uma equipe administrativa absolutamente pronta para acolher vocês e transformar estes anos ou ajudar vocês a transformarem esses anos nos melhores anos e mais transformadores das suas vidas. Então, sejam bem-vindas ao mais um semestre letivo e que vocês, de fato, encontrem aqui tudo o que vocês vieram buscar e que a gente, de fato, consiga ajudar vocês a concretizar o sonho.